Que vidinha boa. Eu adoro dormir com a minha vovó. Eu fico tão feliz de dormir com a minha vovó. Minha mãe até me põe na cama dela, mas eu espero minha mãe dormir e pulo aqui e vou dormir com a minha vovó. Porque eu amo a minha vovó demais. Eu gosto de dormir na cama de vó. Cama de vó é gostoso. Né, mamãe? Tetê? Se a vovó ver você aí, ela vai ficar brava. Ó, escuta a vovó. Tá roncando, ó. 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 Coisa linda. Faz ronron pra mamãe. Faz ronron. Oh. Não morde meu celular. Solta. Solta. Coisa linda. Coisa linda. Coisa linda. Coisa linda. Levanta. Levanta. Se você quer destruir minha cama, né? Destruidora. Destruidora. Eu te amo. Eu te amo.